vai picar lá e vai fazer um lixinho pra ele. Aqui, o Zé faz um trabalho de deixar os carros aqui. O aluguel por mês é R$1.000. O senhor, ele tá perguntando quando o senhor vai acertar isso aí. Já faz 3 meses que tá aqui parado. Ele é brincalhão, né, Vanessa? Ele é brincalhão, né? Rapaz. A dentista arrumou o dente dele agora, Zé. Falei que foi 2.000 pra arrumar. Rapaz, ficou até branco na minha mulher, mano. Ô, Caio, o que que é isso? Eu falei, trouxe só 50 conto, pô. Eita, nóis. Ó, agradece o Zé. E lembra de trazer uma cervejinha pra ele, hein? Perfeitamente. Vai trazer. Então tá bom. Essa cervejinha pra ele. Eu tenho pra assim. Rapaz. Bom, depois eu vou te pular no carro. Você vai trazer aqui depois. Tá bom. Por enquanto. Valeu, ó, pode ficar tranquilo que aqui tá bem guardado.